Gato de Diabo e Gato Guarani. Ai, veio, rapaziada! Porra, graças a Deus! É isso, porra, é isso! Vem na cal, caralho! Ai, cara, graças a Deus! Caralho, cadê o Léo X? Te amo, Léo X, tá bom pra caralho. Eu vou sacar o Baratan já. Ele é do que? Ele é espírito do que? De luz, porra, nós vamos fazer aquele coisa lá, mano. Aquela porra lá. Não, bom pra caralho, pô. Bom pra caralho, Dani. Olha, vamos botar aqui o Federico. Pera aí, vamos dar um like. Vamos vocês. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.